Bom dia, recebi a notícia muito triste. João veio a óbito. Foi muito triste saber disso. Ele lutou muito para poder ser aceito de novo. Ele lutou muito para falar que ele estava em melhorias e estava buscando coisas novas. Ele lutou muito para mostrar que ele não era inconstante. Ele só não tem uma constância nas suas aprovações nem nas suas conquistas. Ele lutou muito para provar que ele não era uma pessoa ruim. Ele só estava conturbado na sua mente, sem saber quem era, onde é que ele estava indo. Ele lutou muito para ser aceito por sua família. Ele lutou muito para que sua mãe o acolhesse. Ele lutou muito, muito, muito. Mas ele veio a óbito. Ele se descobriu, ele se aceitou, ele se amou, ele se levantou e falou: agora eu vou seguir em frente, agora eu vou crescer, agora eu vou ser quem eu sou. Mas ele teve um passado, como todo mundo tem, só que ele pecou. Porque ele mostrou o passado dele. Ele veio na rede social, ele falou da reabilitação. Ele veio na rede social, ele falou do atentado que teve. Ele veio na rede social, ele expôs todas as coisas tristes que aconteceram na vida dele. Mimimi, vitimismo, coisas que a gente teve que ouvir o tempo todo, não foi, João? Mesmo a óbito, João levantou e decidiu que não iria dar chance para receber posts de como ele era legal. Oh, que saudade eu sinto dele. Porque depois que veio a óbito, ele virou um cara muito sensacional. As pessoas lembraram das coisas boas que ele fez, as pessoas lembraram das risadas que ele arrancou, ele lembraram das vezes que ele ajudou financeiramente, que ele ergueu alguém, que deu casa, comida. Ah, as pessoas lembraram da época que a gente ia pro Bahia. As pessoas lembraram também das oportunidades que o João deu. Mas não espere o João ir a óbito para lembrar de quem ele foi. E não, não vai acontecer, relaxe. Tô vivo, vivíssimo. Só tô dando um spoiler. Não espere a ida para lembrar de quanto é bom a caminhada. Bom dia, segundo.